In Aue, da maniera che mi ha passare il firmamento di un accordo, un MOU, um, con un gruppo di lavoro che si è for di ADIA, in questo caso, che si è fatto um, con un engenheiro, un arquitetto, che si è con un progetto. Um, Nós estamos na fase final para o que se trata é lei, é lei que vai para o governador e que em certo momento nós precisamos de alguma ajustação para o que se trata é boa ordem também, que um, tem um registro de dele que a gente está discutindo, mais ou menos um ano e meio passado, um, um ano e meio passado, junto com o ministro Presidente,

Mas também pode criar, em certo momento, uma responsabilidade que o governo criar mais amplo, mais grande, conforme costumam, conforme nós leemos, conforme nós conhecemos, que nós mesmos somos juditárias, que nós companhamos com o local. Um, having said that, não é esse tópico, mas sim, sí, um, nossa Comissão Papia, um, de tudo o que está trata é manejo de governo, desde o ano passado, com nós conseguimos trazer a intenção de construir para arriba, um, o governo, neste momento, na está sacando uma grande quantidade de terreno para a vivenda. Um, Nesta outra luna, em no novembro, ele está com 2010, 2011, 2012. Ele um, é está -up, a escolher gente um database e mais e mais nós no estamos a ter gente que está mais interessada. Então, eu vou o grupo que está mais jovem, mais recente, últimos dias anos, aqui, que fez a petição e eu vou o é entusiasmo está mais alto e a quantidade de pessoas estão interessadas a mais alta. Mas, Pero, em certo momento, está... Te

Um, nós a comissão e o go governo naturalmente mirando que saqueita tá algo novo nós um, não me é inventar o will e pensar em nossa base que é dois organizações Uma não se um projeto na ígual no momento na que maneira uma missão rápida passar com a baixí um, um deslavo público que a minha nossa trará cultura é boa drive na na ruba nós temos uma oportunidade para não por join e mira com não por bem com um projeto que naturalmente o go governo nós me se vai escolher ora com a prometia ou um, limitar, um hop ilimitado saque é tudo um lugar em passado com o um terreno erfpact a orduna um grupo comercial, em caso aqui privado, para desenvolver um plano de governo, algo novo, naturalmente, mas a etapa sobre nós quer um, um, incentivar, nos quer criar a conscientização de nossa comunidade, que com nos pôr para arriba, nós queremos estar num momento adequado, pessoal. Agora que eu vou dar uma pergunta para o petição de Suécia 2010-2012, com o hobby de Lanta Young Professionals.